Aí, gente, hoje é 5 de janeiro de 2022. Essa aqui foi minha primeiro resgate de abelha aqui nos fundos da Secretaria de Saúde de São João, né? Já fiz aqui a remoção dos favos, coloquei dentro da caixa, né? E agora não consegui localizar a rainha, mas eu acho que ela, como são abelhas muito mansas, muito pacíficas, né? Não atacam nada. Eu creio que a rainha já deve ter ido junto com os bolos de abelha que eu coloquei dentro da caixa, né? Elas não estão sinalizando ainda, mas eu vou deixar a caixa aqui por 3 dias para que, pelo cheiro das crias, né, talvez a rainha venha e se aloje na caixa. E eu posso levar isso em chama daqui uns 3 dias. Vamos ver como é que vai ficar, né? Bom, gente, obrigado aí por todos que estão se inscrevendo no canal, né? Deus abençoe todos. Agradeço muito se vocês compartilhar e ajudar aí dando um like para me ajudar a salvar mais abelhas, né? Isso nos fortalece e nos ajuda a manter essa chama viva aí. Tem muita gente matando abelha, mas a gente quer salvar. Obrigado a todos.